Em um mundo onde magia e tecnologia se entrelaçam em uma dança delicada, Nova Era floresce como um centro de conhecimento e poder. No coração desta cidade, onde arranha-céus se erguem em harmonia com torres mágicas, reside uma jovem chamada Nila. Nila não era apenas uma habitante comum de Nova Era, ela era a guardiã da fé. Seu papel era proteger os mistérios ancestrais que cercavam a cidade, manter viva a chama da crença e preservar os enigmas que conectavam o passado ao presente. Desde criança, Nila foi instruída nos caminhos da magia e da devoção. Seu mentor, o sábio mestre Ourel, ensinou-a a desvendar os segredos mais profundos dos antigos pergaminhos e a decifrar os enigmas deixados pelos primeiros guardiões da fé. Um dia, quando a cidade foi abalada por uma série de estranhos eventos mágicos, Nila percebeu que estava diante do maior desafio de sua vida. Uma sombra antiga despertou nas profundezas dos labirintos subterrâneos de Nova Era, ameaçando não apenas a estabilidade da cidade, mas também a própria fé que a mantinha unida. Determinada a proteger sua casa e seu povo, Nila mergulhou nas entranhas da cidade, acompanhada por seu fiel companheiro, um gato negro chamado Sombra. Juntos, eles enfrentaram criaturas das trevas, desvendaram armadilhas antigas e decifraram enigmas há muito esquecidos. À medida que sua jornada avançava, Nila descobriu a verdade por trás dos estranhos acontecimentos. Um culto sombrio havia se infiltrado na cidade, buscando desestabilizar Nova Era e subjugar seu povo. Liderados por um feiticeiro poderoso e corrupto, esses cultistas buscavam destruir a fé que sustentava a cidade e usar seu poder para seus próprios fins nefastos. Com coragem e determinação, Nila confrontou o líder do culto nas profundezas de uma antiga cripta. Em uma batalha épica entre luz e trevas, ela canalizou todo o seu conhecimento e poder, invocando os ensinamentos dos antigos guardiões para derrotar o mal que ameaçava Nova Era. Ao emergir vitoriosa da batalha, Nila foi aclamada como uma heroína pela cidade. Seu nome foi gravado nos anais da história de Nova Era, e sua devoção à fé e à magia foi celebrada por gerações. No entanto, para Nila, a verdadeira recompensa estava na paz restaurada em sua amada cidade e na certeza de que, enquanto ela vivesse, os enigmas de Nova Era permaneceriam protegidos e sua fé, inabalável. Com o culto sombrio derrotado e a paz restaurada em Nova Era, Nila sentiu um peso sair de seus ombros. A cidade voltou a florescer com uma nova vitalidade, e os cidadãos caminhavam pelas ruas com uma leveza que há muito havia sido esquecida. Como guardiã da fé, Nila continuou seu trabalho de proteger os enigmas e segredos de Nova Era, mas agora com uma determinação renovada. Nada não havia terminado com a derrota do culto sombrio, na verdade, era apenas o começo de uma nova era de paz e prosperidade para sua cidade. Ao longo dos anos, Nila ensinou os ensinamentos dos antigos guardiões a uma nova geração de aprendizes, garantindo que o legado da fé e da magia perdurasse por muitas gerações. Ela também encontrou felicidade em sua vida pessoal, construindo laços mais profundos com seus amigos e familiares, e até mesmo encontrando um amor verdadeiro ao longo do caminho. Enquanto o tempo passava, Nova Era continuou a ser um farol de esperança e sabedoria em um mundo cheio de desafios e perigos. E Nila, a guardiã da fé, permaneceu no centro dessa cidade, sempre vigilante, sempre devotada à proteção dos enigmas que a tornavam única, e sempre pronta para enfrentar qualquer desafio que o futuro pudesse trazer. Assim, sua jornada continuou.